Queridos irmãos em Cristo, muita paz para todos vocês. Paz da sua mente, paz do seu coração, paz nos seus trabalhos, nos seus ideais. Precisamos caminhar com Cristo e aproveitar as verdades e as luzes que o Espiritismo oferece a todos nós. Vamos ler um trecho de Allan Kardec, no Evangelho segundo o Espiritismo, no capítulo 6, de O Cristo Consolador. Kardec expõe: o Espiritismo vem abrir os olhos e os ouvidos, porquanto fala sem figuras nem alegorias. Levanta o véu intencionalmente lançado sobre certos mistérios. Vem, finalmente, trazer a consolação suprema aos deserdados da terra e a todos que sofrem, atribuindo causa justa e fim útil a todas as dores. São palavras maravilhosas. Além do Espiritismo ser o transmissor das verdades da vida material, da vida espiritual, do espírito, da evolução do amor, ele também nos ensina, através do Evangelho de Jesus, a viver enfrentando o bem e o mal na Terra. O bem faz crescer e o mal nós resgatamos. Nós temos que fugir do mal que existe dentro de nós. Então, os mistérios da vida só existem enquanto nós não entendermos as leis divinas, entender o seu evangelho, entender o Espiritismo. A grandeza do evangelho e do Espiritismo é tão grande que até a dor que causa sofrimentos, que o evangelho traz para nós a consolação, é grande beneficiador da nossa felicidade. Então, quem aprende a amar, quem aprende a sofrer, evolui mais do que aquele que só aprende a amar. Nós precisamos aprender a sofrer. Muita gente pergunta todo dia, por que Jesus morreu na cruz? Ele precisava. Ele morreu na cruz para nos ensinar a morrer testemunhando o sofrimento na vida por causa dos nossos débitos. E também aprender a amar a humanidade como ela é. A humanidade. Eu erro, faço mal, e todas as pessoas da Terra também. Então, nós temos que saber amar com todas as dificuldades. Aí que está a nossa grandeza. Nós não podemos selecionar pessoas para amar. Nós precisamos amar as pessoas como elas são. Porque nós também queremos que os outros nos amem como nós somos. Nossos familiares, nossos amigos e até os nossos inimigos. Porque nós somos egoístas. Nós queremos ser amados, mas não queremos amar. Então, o amor não tem hora. A hora é a hora que eu faço, que eu produzo. Pode ser meia-noite, 4 da madrugada, 7 da manhã, pode ser numa avenida, pode ser numa caverna perdido lá. Eu estou sofrendo, passando por expiações, por dificuldades na vida, e aprendendo e evoluindo. Então, a vida é maravilhosa. Muitos perguntam, mas por que Espiritismo, sendo que Jesus já veio? É porque ele sabia que os seus ensinos não seriam entendidos. E as pessoas da época, a humanidade todinha, raro aquele que ia entender a sua mensagem de amor e verdade. Então, ele prometeu o Consolador Prometido.
E esse consolador permitido vem através de Allan Kardec. Allan Kardec é um espírito que trabalha com Jesus há milênios, que foi escolhido por ele por causa da sua maturidade, por causa da sua capacidade didática, do seu aprofundamento da verdade e de saber explicar a verdade para o povo. Então, Allan Kardec foi, não é só um grande escritor, ele é um grande pensador e também um grande apóstolo. Então, nós temos que valorizar o Espiritismo e, ao mesmo tempo, saber aprender a amar as religiões, porque todas as religiões do planeta são conteúdo espiritual para a humanidade. Cada país, cada povo tem a sua cultura, seu nível mental e moral. Nós não somos iguais. Então, todas as religiões caminham para Deus. Aquelas que fazem o bem, que têm sinceridade naquilo que produz. Então, os Espíritos nos ensinam assim. Não é só Espiritismo ou Cristianismo. Que Jesus nos abençoe. Meus amigos, meus irmãos, minhas irmãs, que a paz de Jesus Cristo esteja com todos nós. Estou adentrando seus canais do raciocínio do coração, trazendo uma mensagem da doutrina espírita para a nossa meditação, ocupando o seu tempo breve, alguns minutos só de meditação. Vamos iniciar lendo um trecho do livro de nossa autoria, Aprendendo com Jesus, o Mestre do Amor, de Walter Barcelos, um trecho muito revelador para todos nós. Iniciando o prefácio do livro, falando sobre a concordância entre Jesus e o Espiritismo. O Cristo foi o iniciador da mais pura, da mais sublime moral, da moral evangélica cristã, que há de renovar o mundo e aproximar os homens e torná-los irmãos, que há de fazer brotar de todos os corações a caridade e o amor ao próximo, e estabelecer entre os homens uma solidariedade comum de uma perfeita moral, enfim, que há de transformar a Terra, tornando-a morada de espíritos superiores aos que hoje o habitam. Então, esse trecho está no Evangelho segundo o Espiritismo, no capítulo 1, Não Vim Destruir a Lei. Muito revelador. A lei de Deus é a lei de evolução. Todos nós, queiramos ou não queiramos, temos que crescer dentro das leis divinas. O Pai nos ama a tal ponto que nos acompanha dentro do século, dos milênios, trazendo todos os instrumentos que nós precisamos para a nossa evolução. Não do corpo, o corpo é perecível, é do espírito. E o espírito, embora estamos estudando há muito tempo, ainda é um enigma para nós ainda. O que é o espírito? O espírito é o ser inteligente do universo. Deus é, Jesus é, os anjos é, e todos nós somos. Agora, os animais, as plantas, um dia vão ser. Todo princípio inteligente evolui nos caminhos de Deus. Então, o Espiritismo está revelando isso para nós. Né? Então, o Espiritismo não veio substituir a lei de Moisés e de Jesus. Ele veio dar complemento. Ele veio explicar, ensinar aquilo que há alguns séculos nós não entenderíamos. Nem moral, nem espiritual, nem racional. Mas agora com o Espiritismo é garantido. Porque as forças do céu vão trabalhar em todo o planeta Terra, levando a verdade à luz
para todas as religiões, para todos os povos. Não é só o Espiritismo. O Espiritismo é um grupo de espíritos que entendiam perfeitamente a lei de Deus que Jesus enviou para trabalhar juntamente com Kardec e codificar o Espiritismo a benefício da humanidade, não só dos espíritos. Nós não podemos pensar assim. Nós somos privilegiados. Não somos. Nós somos privilegiados, diz Emmanuel, para aprender só. Mas o resto não. Todos nós estamos em evolução. Então, nós temos que sentir muito amor, muita alegria, muito desprendimento, muito testemunho moral, espiritual, para trabalhar por um mundo melhor. Trabalhar onde? Onde estivermos, com as melhores ferramentas do pensamento e do coração. Porque nós somos ainda muito fracos e somos ainda doentes da alma. Mas Jesus acredita em nós. E nós devemos acreditar em Jesus. E aproveitar as oportunidades que o Espiritismo oferece para todos nós. Nessa hora difícil, complexa e embaraçosa que passa a humanidade. Que a paz de Jesus permaneça com todos nós. Queridos irmãos, estamos aqui mais uma vez, aproveitando a oportunidade de sintonizarmos com nossos irmãos para refletir algum tema importante da doutrina espírita e do Evangelho, aproveitando essa tecnologia maravilhosa que, mesmo do fundo de minha residência, eu posso comunicar com os irmãos de Uberaba, do Brasil e do mundo inteiro, dependendo da sintonia do irmão com o que eu estou falando no momento. Então, a eletrônica é a mediunidade material, enquanto a mediunidade do Espiritismo é para libertar o espírito da matéria. Então, vamos ler um trecho muito interessante que está nos Evangelhos, em Mateus capítulo 16, cujo título é A Confissão de Pedro. Uma confissão muito interessante e de uma resposta gigantesca e maravilhosa que nós estudamos há muitos anos e estamos compreendendo aos poucos. A Confissão de Pedro, capítulo 16, item 13. Indo Jesus para as bandas de Cesareia de Filipe, perguntou aos seus discípulos: quem diz o povo ser o Filho do Homem? Então, a pergunta de Jesus para todos os apóstolos. Filho do Homem. Ele é Filho de Deus, mas está perguntando, Filho do Homem, quem é ele? E um deles respondeu: Senhor, uns dizem que é João Batista, outros que é Elias e outros Jeremias, ou algum dos profetas. Então, os apóstolos já tinham uma visão aberta, né? Uns diziam que era João Batista, outros que era Elias, e outros que eram Jeremias. Então, já tinha uma visão aberta do campo espiritual. Mas aí, Jesus continua indagando. Mas vós, continuou ele, quem dizeis que eu sou? Então, repisou a pergunta para os apóstolos. Jesus não estava fazendo uma prova, estava desenvolvendo uma ideia com os apóstolos, vendo quem tinha uma visão melhor sobre a sua missão na terra. Aí Simão Pedro responde: tu és o Cristo, Filho do Deus vivo. É uma resposta pequena, mas de uma grandeza admirável, que nasceu dos lábios de Simão Pedro. Tu és o Cristo, o
Filho de Deus vivo tem três ideias. O Cristo é a entidade espiritual que desceu na Terra. O Filho é a paternidade de Deus. Jesus também é Filho de Deus. E o Pai, que é Deus, não é o Deus morto, é o Deus vivo. Por que Pedro falou Deus vivo? Porque o Deus que ama, o Deus que cuida de nós, cuida do universo, cuida das humanidades, cuida dos espíritos superiores, cuida até dos anjos, é Deus. Então, Deus vivo. O Deus morto é aquele que não produz nada. É o Deus da Terra. São as coisas humanas, passageiras. Então, Jesus lhes afirmou, arrematando a ideia: bem-aventurado és tu, Simão Barjonas, porque não foi a carne e o sangue que te revelou, mas meu Pai que está nos céus. Então, gente, a verdade maior do universo, da vida universal, em qualquer ângulo do universo, a maior verdade é Deus. Deus é o doador da vida, é o criador do Espírito. Então, a vida está submetida à ação do Espírito. E tudo que é Espírito no universo tem que evoluir. É a lei de Deus. Não é só quem acredita em reencarnação. Todos nós. Deus cuida de todos nós. Põe todo mundo cuidar de todos. Tem gente cuidando, tem espíritos aos milhões, cuidando da natureza, dos mares, dos rios, da natureza, material e espiritual. O que pensar da humanidade? Ah, mas se Deus cuidasse de nós, não haveria crime nem morte. É livre-arbítrio para nós evoluirmos. Sem a livre-arbítrio, nós não vamos evoluir. Então, se nós estamos errando, Jesus veio 2000 anos com o Evangelho para que nós pudéssemos nos redimirmos, nos arrependermos e caminharmos na estrada do bem. Então, Deus, Jesus, espera pacientemente os seus filhos melhorarem. Então, o repositório da sabedoria do universo nasce em Deus. Jesus progrediu aprendendo com Deus. Nos milênios e milênios de planetas que nem existem mais. Então, a sabedoria do universo está nas mãos de Deus, no pensamento de Deus, no coração de Deus. Nós estamos fazendo, usando metáfora só para facilitar o nosso entendimento. Porque Jesus é um Espírito, mas Deus não é um Espírito. Ele é o Espírito do universo infinito. Não é nem o universo mais limitado. Isso, os cientistas já estão notando isso. Então, esse diálogo de Jesus com os apóstolos, a gente vê muitas maravilhas. Jesus querendo transferir seus mistérios para nós. Mas tem que conversar conosco, perguntar, indagar, exigir resposta e depois complementar essa ideia. Que Jesus, então, abençoe todos nós. Queridos irmãos, que a paz de Jesus esteja no coração de todos aqueles que neste momento estão sintonizados conosco, nesses minutos rápidos em que nós usamos a liberdade e a responsabilidade de comentar algum texto da doutrina espírita, aproveitando essa gigante tecnologia que existe, juntando o espírito com a eletrônica.
Vamos ler no livro Aprendendo com Jesus, o Mestre, da, Mestre do Amor, a lição número 1, o Filho de Deus, um item que fala sobre Jesus, para nós abrilhantarmos esses momentos que estamos juntos. Então vamos ao texto, na página 25. Jesus é o Senhor da vinha, porque é o governador espiritual da terra. É o representante do Senhor do universo junto aos homens. Comanda, administra, organiza, dirige, orienta e coordena todas as forças do progresso intelectual, moral e espiritual dos homens, seja nas diversas faixas do plano espiritual, seja nas atividades do progresso da vida terrestre. Jesus dedica à humanidade incomensurável paciência para com suas fraquezas, suas faltas e seus desvios, sem nunca desanimar ante a rebeldia de suas ovelhas desgarradas. Jesus é o representante de Deus na terra, o Filho do homem, o Filho dileto de Deus. Para pegar uma missão dessa e ele dirigir um planeta, somente os espíritos que chegaram à perfeição suprema, chegaram à conquista da ciência divina e das potências ilimitadas do amor. Então, depois que nós chegamos à perfeição, nós vamos trabalhar eternamente com Deus, em plena felicidade. Porque a felicidade terrestre, ela é muito triste, muito limitada. Ela hoje existe, amanhã não existe. Não é só porque nós devemos, temos dívida do passado, não. É porque nós também não temos ainda qualidades suficientes para construir a nossa própria felicidade. Então, Jesus é o nosso Mestre e Senhor. Senhor porque Ele administra o planeta Terra. Ele é o governador espiritual da humanidade. Então, nós temos muitos professores na vida, a vida toda. Mas um dia nós temos que aprender que Jesus não é só o nosso protetor, é o nosso mestre, nosso professor, nosso orientador maior. Ele olha por tudo. Ele tem uma equipe enorme com ele. Mas Jesus sempre ora pela humanidade toda, de todas as religiões, de todos os povos e de todas as qualidades morais. É, dá muito serviço para os bons, para os superiores, e dá muito amparo e orientação para os inferiores. E dá muito perdão para, e paciência para com os criminosos, para as pessoas violentas, os filhos ainda apartados do amor de Deus. Então, Jesus é o divino reitor do grande educandário das almas e promove todos os empreendimentos em benefício da grande família humana. Então, Moisés, Abraão veio à terra por Jesus. Os egípcios vieram por Jesus. A reforma protestante, toda ela foi orientada por Jesus. Allan Kardec foi orientado por Jesus muitos séculos antes que o Espiritismo nascer na Terra. E o próprio Chico Xavier foi planejado no mundo espiritual com um trabalho de equipe para ele vir na Terra e trabalhar com a espiritualidade superior, beneficiando a cultura espiritual do planeta, para que nós possamos nos conhecer, conhecer a vida, conhecer o amor, conhecer o espírito, conhecer as leis divinas, vencer a morte e principalmente a voz, a morte moral. Então, na época de hoje, nós temos que ficar felizes
com todas as nossas experiências, tanto fáceis quanto difíceis, ficar feliz com a nossa tarefa espírita, ficar feliz com os nossos empreendimentos e procurar praticar, exemplificar, aplicar a doutrina espírita no dia a dia de nossa existência. A gente pode estar sozinho em algum lugar, amando e perdoando os outros que estão longe de nós. Ninguém sabe que nós estamos perdoando. Então, tem a virtude material que a gente vê o cara, a pessoa fazer. Mas a virtude moral, a maioria dela a gente não vê. Aquilo é entre Deus e as pessoas. Eles são grandes. E Jesus, se olhar por nós, ele também sabe quem somos nós. Jesus dá uma olhadinha de segundos, já sabe quem é aquele espírito. Perfeitamente. É. Então, nós vamos aprender a olhar para dentro de nós mesmos. Para o nosso espírito, para a nossa mente, nosso coração, o nosso sentimento, o nosso desejo. Conhecer o espírito que já está vivendo há milhares e milhares de anos na Terra, que já viveu em outros planetas. Então, a vida é maravilhosa, a vida é Deus, a vida é Jesus participando da humanidade. Então, que todos nós aprendamos a amar no profundo silêncio para ajudar a humanidade, que é a nossa família, não só agora, mas no mundo espiritual, nas próximas reencarnações. Que Jesus nos abençoe. Queridos irmãos, queridas irmãs, que a paz do Divino Mestre reine no coração de todos nós. Estamos aqui mais uma vez, tomando alguns minutinhos de vocês, a bondade de vocês, a atenção de vocês, para nós meditarmos um pouquinho sobre as virtudes espirituais, sobre as leis divinas, tão importante para nós, na nossa vivência, na nossa existência humana, né? no contato com a humanidade, através do pensamento, através do coração, através das ideias, das emoções, porque nós todos somos espíritos, não somos corpos. Não é só mão que entra em contato com o semelhante, a alma, o espírito, com seus poderes. É, até um espírito inferior tem poderes no espírito. Então vamos ler aqui do livro Aprendendo com Jesus, o Mestre do Amor, na lição Obediência a Deus, um pequeno item intitulado A Voz do Coração. O Senhor não deixou de advertir os discípulos e adeptos de todas as épocas, a fim de sua crença não ficar somente nas palavras, nas aparências, nos atos exteriores e no ritualismo, que encanta os olhos, mas não ilumina a consciência, e nem edifica o coração, quando assim pronunciou. Nem todo que me diz Senhor, Senhor, entrará no reino dos céus, mas aquele que faz a vontade de meu Pai que está nos céus. Este versículo está muito claro. A convicção das palavras, a beleza sedutora dos ritos religiosos e a forte emoção dos cultos nos templos não têm o poder de superar a vontade do aprendiz em praticar o amor puro. A prática, por menor que seja, do amor fraternal, supera em grandeza toda a beleza exterior dos atos religiosos. Veja, um carro. Você tira a gasolina, tira o álcool e põe água. Milhões de carros. E reza e pede ele para funcionar. Água do rio, água da enxurrada. Então, nós estamos fazendo uma coisa anticientífica, antimecânica. Não vai funcionar, não vai produzir. Assim também é a alma, o espírito.
Enquanto ele acumular as imperfeições, enquanto ele acumular os maus hábitos, os maus costumes, as más ideias, os maus sentimentos, ele vai ser uma pessoa perturbadora, doente, infeliz. Vai, além de fazer mal para você, vai fazer mal para os seus pais, para sua esposa, para o seu marido, para os seus filhos, para os seus amigos, para os seus vizinhos, para qualquer pessoa. O espírito sai do corpo e vai perturbar outros. Então, Jesus veio para que cada filho da terra, obedecendo, estudando e obedecendo os seus ensinamentos, nós temos uma vida nova, um homem novo na alma, no espírito. É. Então, a consciência e o coração precisa ser verdadeiro, precisa ser bom. Todo mundo tem consciência e coração. Quando nós desencarnarmos, nosso corpo físico vai sumir. Com pouco tempo ele vai sumir. O perispírito é o nosso corpo no além. Agora, o espírito é a consciência, é o coração. A inteligência que nós temos no espírito, ela não emociona, ela não evolui, ela só acumula a aprendizagem. Mas quem evolui mesmo é o coração e a consciência. O que é o coração? O coração é o reservatório da vontade do espírito, do sentimento do espírito, de todos os sentimentos, de todos maus sentimentos e todos os bons sentimentos, de todas as qualidades. Então, através das boas qualidades, é que o espírito vai ser feliz. Onde ele estiver, se estiver morando lá em Plutão, se estiver morando lá em Júpiter, se estiver morando no deserto Saara, aonde ele estiver lutando e sofrendo, ele é feliz por dentro. Quem sofre não é infeliz. Infeliz é aquele que não sabe viver as leis divinas. Então, a lei de Deus preocupa com a prática do filho. O que é a prática do filho? O que cada um de nós estamos doando para o próximo. Nós estamos doando para a natureza, estamos doando para os animais, onde estivermos. E o que nós estamos doando para o nosso próximo. Então, a lei de amor é a maior lei do universo. E todas as virtudes do Evangelho, segundo o Espiritismo, está lá com Allan Kardec e os Espíritos superiores, né? Essas virtudes fazem bem para nós. Nós, por exemplo, fazemos muitas cirurgias, tomamos muito medicamento, tomamos muitos comprimidos, né? Certo? A vida toda que nós precisamos restabelecer a saúde física. E a alma? Onde está o comprimido da alma? Está na verdade. E a maior verdade é Jesus Cristo. Então, vamos fazer tudo para que nós possamos doar o melhor de nós mesmos, o bom tesouro do coração, como diz Jesus, para o próximo, no silêncio da alma. Nós podemos doar amor o dia inteiro no silêncio. Não precisamos nem gritar, nem falar e nem oferecer os bens materiais. Mas, então, para ser bom, nós temos que oferecer os bens materiais, temos que oferecer nossos serviços e temos que oferecer os tesouros do coração. Então, nós temos que desenvolver esses valores. O coração ainda é um grande mistério dos próprios espíritas. Nós não entendemos coração. Coração, mente e consciência. Essas são as nossas potências de comunicação uns com os outros, entre os encarnados e os desencarnados. Então, vamos estudar, vamos amar, vamos nos corrigir, vamos nos disciplinar. Vamos ser felizes fazendo bem onde estivermos. Que a paz do Divino Mestre esteja com todos nós. Queridos irmãos radio-ouvintes,
queridos irmãos, que a paz de Jesus reine em nossos corações hoje e sempre. Com muita alegria estamos aqui retornando ao nosso trabalho de divulgar a doutrina espírita, interpretando alguns ensinamentos de Jesus, que tanto bem faz para todos nós, encarnados e desencarnados. Então nós vamos ler do livro Aprendendo com Jesus, o Mestre do Amor, a lição intitulada Obediência a Deus. O nosso tema hoje é sobre Deus. Ensinou o Mestre da vida, porque qualquer que fizer a vontade de meu Pai Celeste, este é meu irmão, minha irmã e minha mãe. Mateus capítulo 12, versículo 50. Nós somos filhos de Deus e irmãos de Jesus, pela lei da criação. Contudo, ainda não fazemos parte de sua família. Precisamos nos educar e aperfeiçoar para sermos filhos de Deus e irmãos de Jesus, pela profunda lei de comunhão espiritual, usando as forças poderosas da consciência e do coração. Nós verdadeiramente somos irmãos de Jesus, porque Jesus foi criado por Deus e toda a humanidade foi criada por Deus, então somos irmãos. Mas Jesus já é filho de Deus e nós ainda não somos. Não é um título, é uma conquista. Jesus chegou a essa posição, não foi que Deus criou ele já perfeito. Não. Ele foi criado simples e ignorante como qualquer espírito do universo. E demandou, através dos seus esforços, do seu livre-arbítrio, da sua escolha, da sua iniciativa, em planetas que não existem mais, a sua própria evolução. É intelectual, moral, mental e emocional, né? Chegando à perfeição. Então, ele veio da parte de Deus, a Terra, ensinar as verdades eternas para nós. Jesus nunca impôs, não ensinou seus discípulos nos impor, mas a verdade tem que ser divulgada. Então, o que nós estamos fazendo aqui nada mais é do que incentivar algum dos irmãos a pensar na verdade eterna. Nós precisamos dela. O espírito que não caminhar para Deus, através de Jesus Cristo, vamos falar positivamente, jamais será feliz. Ele não conseguirá ser feliz. Ele pode ter toda a virtude, mas se tiver inveja, ele já é infeliz. Se ele já tiver ódio, ele é infeliz. Se ele é falso, ele é infeliz. E assim todas as imperfeições. Então, o espírito, para enfrentar a eternidade, ele tem que ser verdadeiro e tem que ser bom. Então, graças a Deus que Jesus veio há 2000 anos, enviou o Consolador Prometido através de Allan Kardec, e agora no século XX nós tivemos, para arrematar a obra, Chico Xavier, fazendo a sua grande tarefa, para que nós humanos, né, encarnados e encarnados, possamos penetrar essa verdade divina, para que nós possamos construir a nossa felicidade. Nossos deveres cristãos não se resumem a algumas tarefas espíritas. Não. Nós temos que ser irmãos verdadeiros e bons onde estivermos, no silêncio de nossa alma. Muitas vezes as pessoas não vão perceber das nossas qualidades. E para nós pouco importa. O importante é a nossa relação com Deus. O mundo pode nos odiar como odiou Jesus há 2000 anos, mas Jesus é o grande vitorioso até hoje. Então, vamos trabalhar para ser filhos de Deus com letra maiúscula,
como Emmanuel coloca. Que a paz de Jesus esteja conosco.